Olá galera, beleza? Aqui quem fala é o Alan, estamos aqui para mais um vídeo de Terra Tech. E esse aqui, galera, digamos assim que é meu protótipo de Venturi com GSO, dois blocos GSO que eu coloquei ali na traseira porque não tem jeito. Estou sem peças de Venturi. Aí eu vim aqui tentar fazer aquele 200 metros em 10 segundos. Eu não sei se esse carro dá conta, mas ele tem um sério problema. Já logo de cara. Se você aperta o turbo. Opa! Vem por aí. Vou ter que tomar cuidado com isso. O turbo dele tá muito forte. Então é isso aí. Desse jeito que a gente vai tentar ver se consegue fazer 10 segundos nisso aqui. Eu acho meio complicado, né? Mas vamos lá. Dá uns toquinhos só, ele não vai me jogar longe. Cara, deu certo. Deu certo, galera. Ó, peças novas, tá? Esse é pneuzinho novo, vai ficar maneirinho. Eu vou colocar essas rodas aqui na traseira. Da hora. Fica esportivo, mas é tipo off-road. Oh, não é embaixo não, é aqui. Mas eu gostei da ideia. Farolzinho ali, outro farolzinho aqui. Eu acho que eu tô sem o barato de fazer buraco negro. Não, tem aqui. Bloco Venturi lá na base eu pego. Ah, mas é uma âncora. A âncora é ruim. A âncora ela tem lá sua utilidade, mas para um carro de que você quer fazer ele correr, ela é ruim porque ela deixa ele pesado. Como se ancorasse o carro no chão, literalmente. Bora voltar para a base. Vai, maluco! Boa, mané! Cada papo não! Depois você chega lá, vamos lá! Que danado, ele veio atrás! Cara, ele conseguiu se conectar na minha fase. Então fuma aí, fuma. Consigo desconectar uma das minerações. Pera aí. Não é só uma mineração que ele desconectou, não. Ah, que filho da mãe, ele arrancou duas. Beleza. Desligou a linha de produção ali. Parece que eu tenho que melhorar as defesas desse troço aqui. Em off, galera, porque esse barulho, esse ruído vai ficar incomodando, então eu não vou ficar fazendo o vídeo inteiro com isso. Em off, tirei o canhão de entrega, coloquei as refinarias e essa máquina aqui para produzir o bloco de Erudin, que é o elemento verdinho. Vou sair de perto dela. Aquilo ali, galera, depois eu arrumo, beleza? E você não vai desmontar minha bagaça, não. Para com isso. Vai ter que ficar ligeiro, porque esse negócio aqui, ele fica pegando os blocos para desmontar. Quer ver? Não, isso não pegou, não.
Beleza, vou deixar esse carrinho aqui na base. Vou mexer com o outro. Não. Aliás, eu quero mexer com a base. Tá lembrando disso. Deixa eu ver como que tá a bagaça aqui toda. Tá, peças indo, peças voltando. A base, na verdade, ela tá sobrecarregada. Guarda esse aí pra mim. Dá pra fazer aqui. Tá, tira esse aqui. Você vem pra cá. Não, vem cá, volta aqui. Filho da mãe, não peguei nenhum de novo. Que aí no meio eles não me atrapalham. Deixar as plataformas de recebimento ali do lado e vocês vão sair fora. Por enquanto, é isso. Eu preciso de refinarias nessa linha de produção. Eu acho. Caramba, virou de novo. Pra mim é importante que eles passem primeiro no lado verde. Isso aqui não é refinaria. É? Isso, essa posição. E aí eles entram no verde e saem no vermelho. Deste modo não me atrapalha. Novos fabricantes que é pra gente poder fazer as peças, porque aquele ali é só aglomerador. Fábrica. Tá bom, já não é vir isso aí, senão nada errado. Aí. Beleza. Campo interior. As armaduras. Esteira. Esteira teste. Esse bloco eu não vi. Se tinha antes, me perdoe, mas eu nunca vi. Vamos ver. Parece que a nossa linha de produção é capaz de fazer. Eu tô vendo que várias peças ficaram travadas aqui, ó, nos recursos. Configurar melhor. Ó. Ficando com raiva já desse negócio. Eu vou tirar ele daqui. Primeiro vamos montar pra cá. Agora eu vou tirar isso aqui. Vou deixar ele aqui, ó.
Que aí não fica passando por esse trem. Muito complexo, vai muita pecinha. Vai ter que estar com a base melhorada para isso. Parece que tá dando certo. Embora seja um pouco demorado passear das peças. Por quê? Entre outros materiais. Está me atrapalhando. Vamos lá, vou ter que colocar mais armazéns, que é para eles guardarem esses recursos que estão me atrapalhando. Olha lá. Aí os recursos não ficam travando a esteira e volta a fluir a base. E só o que precisa estar na esteira é o que vai estar. Então eu tenho que fazer mais isso aqui. Isso aqui vai me ajudar em muito. Os armazéns gigantescos. Qual que é o nome dele? Para ser realizado. Silo de novos packs. Silo, tá? Deixa eu ver aqui. É, Silo 4 pack. Então vamos chamá-lo de Silo 9 pack. Primeiro. Parece que já conseguiu os blocos. Falta ele parar de brincar aí comigo, né? Que legal. Bloquinho pra cima, bloquinho pra baixo, pra cima, pra baixo. Tá de traquinagem com minha cara. Eu faço isso aqui. Vou ficar esperto. Aí uma peça aqui. Preciso de duas daquela. Digamos que esse é aquele momento factório. Caramba, tirei bloco errado. Você quer pra lá, você volta. Ô meu jovem, larga a esteira, não sei o que você quer. O que mais que tem de novidades aqui? Aqui ó, o sistema de energia.
Isso eu vou pedir para fazer. Isso até que é fácil. Vou colocar ele aqui, ó. Não dá por causa do dano. Olha só, ele atualiza o HUD do jogador e a gente pode observar o nível de energia. GG. E a partir daí eu acho que a gente pode comprar outros iguais. Tá vendo? Ele liberou aqui. Então a gente só tem que descobrir. Mais que eu não dei zoom out, barra girando. Um componente complexo da Odin, isso daí já conheci. Tanque de combustível grande. Opa. É, dá uns equipamentos legal. Tá, mas tanque de combustível grande eu já conheci. Vamos ver o que que o o corpo tem pra gente. E nesse aqui é que eu vi bastante blocos novos. Essa serra eu não lembro se tinha antes. Eu sei que agora tem um tamanho grande dela. Tá, aqui tá tudo descoberto, cara. Coisa errada. Coisa errada, não tô vendo tudo. Nossa, parece tão foda, ele não tá aparecendo aqui. Pera aí, não, cadê as esteiras de tanque? Eu acho que por causa do meu nível tecnológico. A gente vai ter que upar mais. O Venturi mesmo não tenho nada, nada, nada dele ainda. Exceção do shotgun. Aí tem a esteira do pé. Coletor grande. Tá, ele não vai me dar informação sem eu fazer um. Outra escolha, não tem mais que. Parece que. Tem tantas coisas assim, não. Acho que eu vou ter que upar mais pra poder ver o resto. Fiquei sabendo que tinha bastante item. E no outro save que eu possuo, ele já tem algumas coisas liberadas também. Bom, vou deixar ele fazendo, vamos seguir em frente. Fim de delivery crate. Ok. Só que não, primeiro eu vou passar ali. Eu quero. Primeiro eu vou pegar missões. Rapaziada, posso me juntar? Ah, eu tô achando que vocês não curtiram. Cheguei na festa dos caras e não gostaram, foram embora logo. Delivery. Com certeza eu vou pegar primeiro o Geocorp.
Apesar que tem o Craft, caramba. Crafter Buzines, é o Craft Mike. Da hora as missões dele. Mas eu quero fazer isso daqui. Ah, estamos aqui pertinho. Vou fazer essa primeira. Tá no caminho. Tá vendo? Tem um Nazarento ali. Vamos ver se a gente tá forte pra subir. Opa! Ei, cara, que humor é esse? Meu jovem. Tá. Deixa eu esconder guarda. Se eu morro aqui, que tá em cima aqui de casa. Ah, assim que você quer brincar, né? Opa! Olha os piquenês! Matei o cara sem olhar pra ele. Foi. Foi mexer porque tava quieto, rapaz. Pãozinho. Parece um pão. Ok. Turkey. Olha o tanque grande. Isso já é conhecido. Me destruir o Madril. Parece com artilharia. Ah, eu tô vendo que eu não tenho defesa em cima. Se eu não tenho defesa em cima, mais lençóis. Melhor eu colocar. Tirar esse tanque de combustível e vou colocar esse aqui. A gente aguenta acelerar por mais tempo. Thank you.
Vou tirar esse aqui porque tá esquisito. Ter propulsor só de um lado. Joguei ele lá pra baixo, tem peças ali que não foi pego. Vamos colher as outras. Não era pra devolver a arma, mas beleza. Deixa aí. Colocar a que foi quebrada ali em cima. Achou que entrar embaixo iria resolver. Bom, resolveu, pelo menos pra mim. Pedrinhas azuis. Eu odeio quando eu clico no índice sem querer. Eu jogo o jogo em janela para poder acompanhar o tempo da gravação. Opa! Eu vi. Ele também me viu. Ele me viu, mas não me acertou. Que triste pra ele. Tá ficando daqui, ó. Beleza? Entrar uma peça embaixo, né? Acho que o outro aqui do lado também vai querer conversar. Muddy Big Boy. Ah, rodinha grande. Tá, acabou o meu escudo. Então, obviamente, as peças começam a ser destruídas. Deixa eu sair fora e recarregar meu escudo. Isso que a gente perca mais coisa do que três peças. Bom, galera, a jogada tá boa, tá divertida,
É legal pra caramba jogar Terra Tech, mas estamos aos 30 minutos de vídeo. Eu vou encerrando esse vídeo por aqui, beleza? Por enquanto é isso, galera. Vamos ficando até o próximo vídeo. É nóis e falou. Fui.